Eu esmaguei o crânio do meu pai com um martelo de prata que ele mesmo forjara para mim, e o som do osso partindo ecoou como um sino de igreja em Aveiro, anunciando o fim de uma era que eu jurei que não terminaria em silêncio. Enquanto o sangue dele escorria pelo chão de azulejos frios, eu sorri para o espelho rachado do quarto, imaginando o rosto da minha mãe quando ela descobrisse que o veneno que ela me preparara para beber agora corria pelas veias dela própria. E então, liguei para ela, com a voz calma como o Tejo ao amanhecer: Mãe, venha para casa. A família está reunida, e é um brinde que não pode esperar. O sol de verão em Lisboa batia impiedoso nas janelas do meu apartamento no Bairro Alto, filtrando-se através das cortinas de linho que eu comprara em uma viagem a Óbidos, anos atrás, quando ainda acreditava que o passado podia ser tecido em algo bonito. Eu me chamo João, 38 anos, arquiteto de profissão, mas construtor de ruínas na alma. Minha casa, um prédio antigo restaurado com o suor de noites insones, era o palco perfeito para o que viria a seguir. Eu a havia transformado em um santuário de memórias falsas, fotos emolduradas de verões em Cascais, pratos de cerâmica de Coimbra, e um relógio de pêndulo que marcava o tempo como se ele pudesse ser domado. Mas naquela tarde, enquanto arrumava a mesa para o jantar familiar, eu sabia que o tempo era uma ilusão cruel, e as memórias, veneno puro. Tudo começara 2 meses antes, quando recebi a carta. Uma carta simples, em papel amarelado, selada com cera vermelha como o vinho de Douro que meu pai tanto amava. Dentro, as palavras da minha mãe, escritas com a caligrafia trêmula que eu reconhecia desde criança: João, teu pai está morrendo. Vem para casa em Aveiro antes que seja tarde. Ele quer te ver, e eu. Eu preciso de ti. Mentira. Sempre mentira. Minha mãe, Isabel, era uma mestra nisso. Aos 65 anos, com o cabelo grisalho preso em um coque severo e olhos que pareciam poços de azeite rançoso, ela tecera uma teia de manipulações ao longo de décadas. Meu pai, Manuel, fora o primeiro a cair nela, casando-se com a filha de um pescador pobre de Ilhavo, acreditando que o amor era mais forte que o orgulho familiar. Mas o orgulho dela era uma âncora, e ela o arrastara para o fundo. Eu não fui a Aveiro imediatamente. Em vez disso, planejei. Passei noites em claro, desenhando plantas não de edifícios, mas de vinganças. Lembrei-me da infância, as noites em que ela me trancava no sótão por desobediência, dizendo que era para endurecer o caráter. O dia em que sabotou minha candidatura à universidade em Lisboa, espalhando boatos de que eu era instável, só para me manter perto dela, controlando cada passo. E o pior, o segredo que ela enterrou, o affaire do meu pai com a vizinha, que ela usara para envenenar não só o casamento, mas a minha fé em qualquer laço humano. Filhos são extensões de nós, ela dizia, com um sorriso que cortava como faca de cozinha. E se não obedecem, devem ser podados. Agora, com o pai à beira da morte, câncer de pulmão, karma por anos fumando charutos cubanos que ela mesma lhe comprava, ela me chamava de volta. Mas eu voltaria em meus termos. Convidei a família inteira, tias de Coimbra, primos de Porto, o tio Ricardo que sempre bebia demais no Natal. Uma reunião para celebrar a vida, eu disse no grupo de WhatsApp, com emojis de taças e corações. Eles vieram, é claro. Portugueses somos assim, família é sagrada, mesmo quando fede a podridão. A campainha tocou às 7 em ponto. Eu abri a porta com um sorriso ensaiado, o cheiro de bacalhau assado no forno misturando-se ao perfume floral da minha mãe. Ela entrou primeiro, vestida de preto como se já estivesse de luto, os lábios pintados de um vermelho que gritava acusação. Joãozinho, murmurou, beijando minhas bochechas frias. Que bom ver-te assim. Bem-sucedido. O tom era mel, mas o olhar era fel. Atrás dela, o pai em cadeira de rodas, magro como um espantalho, os olhos vidrados em morfina. Ele mal me reconheceu, mas apertou minha mão com uma força surpreendente. Filho. Obrigado por isto. O jantar começou com risos forçados. Vinho tinto de Alentejo fluía como o sangue que eu imaginava derramando. As tias contavam anedotas de casamentos em Évora, os primos elogiavam minha casa da revista. Eu servia pratos, salada de polvos, queijos de serpa, e o bacalhau dourado, crocante por fora, mas com um segredo no recheio. Não, não era veneno ainda. Isso viria depois. Por ora, observava. Minha mãe, sentada à cabeceira oposta, cutucava a comida com o garfo, os olhos percorrendo a sala como um falcão.
Ela odiava Lisboa, odiava minha independência. Aveiro é o teu lar, João. Esta cidade te corrompe com suas luzes falsas. Eu ri, leve. Mãe, Lisboa é a luz verdadeira. É onde eu renasci. Renasci do teu veneno, pensei. Enquanto conversávamos, ela começou sua dança sutil. Primeiro, um comentário inocente para a tia Maria: João sempre foi sonhador demais. Lembras quando ele quis ser pintor? Acabou arquiteto, mas olha para esta casa, parece um museu de erros. Risos nervosos. Depois, para o primo Luís, ele nem liga para a família. Trabalha até tarde, sem netos à vista. Eu, com 65, sozinha em Aveiro. Lágrimas falsas nos olhos. O pai, em silêncio, olhava para o prato vazio. Eu sentia o ódio borbulhando, como o arroz de marisco no fogão. Mas sorria. Mãe, conta mais sobre o pai. Ele sempre foi o forte da família, não é? Ela engoliu em seco, sabendo que eu cutucava a ferida do Afer. Seus olhos faiscaram. Sim, forte. Até que a doença o dobrou. Como a vida dobra todos nós, não é, João? Alguns mais devagar que outros. A noite avançava. Após o deserto, pudim de ovos de um convento em Odivelas, propus o brinde. Levantei-me, taça na mão, e todos me seguiram. A família, disse, olhando fixo para ela. Que o passado nos una, e o futuro nos liberte. Bebemos. Ela bebeu devagar, os lábios tremendo. Eu havia trocado as taças minutos antes, no lavabo. A dela, com o sedativo que eu comprara no mercado negro de Alfama, inodoro, insípido, mas potente o suficiente para soltar línguas. O meu, água tingida de vinho. Meia hora depois, enquanto limpávamos a mesa, ela começou a divagar. O sedativo a pegara. Eu fiz tudo por vós, murmurou para o pai, que dormia na cadeira. Mas tu? Com aquela rameira da rua de cima. Eu sabia, Manuel. Sabia desde o primeiro beijo. O silêncio caiu como uma rede. As tias ofegaram. O primo Luís engasgou com o café. Eu me sentei ao lado dela, voz baixa. Mãe, o que estás a dizer? Ela virou-se para mim, olhos vidrados. Tu também, João. Achas que eu não sei dos teus segredos? Aquele dinheiro que sumiu da herança do avô. Foi para a tua vida nova, em Lisboa, não foi? Eu sei tudo. Sabotarei isto. Contarei a todos que és um ladrão, um filho ingrato. Esta reunião acabará em lágrimas tuas. Meu coração acelerou, mas não de medo, de triunfo. Ela estava a engolir o veneno sozinha. Conta, mãe. Conta tudo. E ela contou. O affair do pai, em detalhes crus, noites na praia de Costa Nova, promessas sussurradas enquanto ela fingia dormir. O dinheiro que ela mesma desviara para proteger a família, culpando-me em cartas anônimas para os parentes. As sabotagens, a carta para a minha ex-noiva, mentindo sobre infidelidades, o boato na firma que quase me custou o emprego. Palavras jorravam como vomito, e a família ouvia, horrorizada, os rostos pálidos sob a luz das velas. O pai acordou no meio, lágrimas escorrendo. Isabel. Porquê? Ela riu, histérica. Por amor. Amor que vós traístes. Mas era tarde. O veneno, o dela, não o químico, a consumia. Tios se levantaram, murmurando saídas. Isto é loucura, disse a tia Maria. Eu os abracei na porta, sussurrando, obrigado por virem. A verdade liberta, não liberta. Sozinhos agora, ela e eu, com o pai dormindo. Ela caiu de joelhos, agarrando minha perna. João, perdoa. Eu só queria manter-nos juntos. Eu me agachei, rosto perto do dela. Juntos. Tu nos partiste, mãe. Anos a fio. Mas agora, engolo o resto. E contei-lhe o meu segredo, o martelo, não literal, mas metafórico, o testamento que eu forjara com o advogado em Sintra, transferindo tudo para mim, baseado nas confissões dela gravadas em áudio durante visitas passadas. O áudio que agora tocava no meu telefone
e quando suas próprias palavras de ódio. Ela urrou, um som primal como o vento no cabo da roca. Monstro! Eu te criei. Não, mãe. Tu me forjaste. E agora, o aço volta contra ti. Chamei a ambulância, overdose emocional, diriam os paramédicos. Mas no hospital de Santa Maria, enquanto ela delirava em uma cama branca, eu visitei o pai uma última vez. Ele morreu ao amanhecer, sussurrando obrigado com o último fôlego. A herança. Minha. A família. Fragmentada, mas livre. Mas a vingança não parava aí. Dias depois, em Aveiro, vendi a casa dela, a que ela jurava ser sagrada, para um investidor chinês que a transformaria em hotel-boutique. Ela saiu de lá em uma maca, gritando maldições. Tu me mataste, João. Não, mãe. Tu bebeste o copo. Os dias seguintes foram um borrão de formalidades portuguesas, o funeral do pai em Aveiro, sob chuva fina que molhava os guarda-chuvas pretos como corvos no cemitério de São Jacinto. Eu estava lá, de terno escuro, o colarinho apertando como uma coleira que eu finalmente rompera. A mãe, ainda fraca do colapso, sentou-se na primeira fila, apoiada na tia Maria, os olhos enchetados de ódio me perfurando através do véu. Ele morreu por tua causa, sussurrou ela durante o sermão do padre, que falava de perdão como se fosse vinho barato. Eu sorri por dentro. Perdão? Era uma palavra para fracos. Eu escolher a justiça, crua e afiada como uma navalha de barbear em Belém. Após o enterro, o testamento foi lido no escritório de um notário em Ilhavo, um homem gordo com bigode que cheirava a pastéis de nata e burocracia. A família se reuniu ao redor da mesa de carvalho, tazas de café fumegante nas mãos trêmulas. O tio Ricardo, já meio bêbado, pigarreou, Manuel sempre foi justo. Vamos ver como fica. O notário pigarreou, ajustando os óculos. De acordo com as disposições de Manuel Ferreira, datadas de 2023, toda a propriedade, a casa em Aveiro, as vinhas em Douro, as ações na companhia de pesca, passa integralmente para João Manuel Ferreira, o filho único. Silêncio. Então, o caos. A mãe saltou da cadeira, o rosto contorcido como uma máscara de folia em lazarim. Impossível. Ele prometeu metade para mim. João, tu manipulaste isto. Eu mantive a calma, voz suave como o fado que ecoava nas rádios de Lisboa. Mãe, o pai assinou de livre vontade. Pergunta ao notário. Ela virou-se para ele, unhas cravando na mesa. Mentira. Eu sou a esposa. A lei portuguesa me protege. O notário, impassível, citou o artigo 2104 do Código Civil: o testador pode dispor livremente de seus bens, desde que não lesa a legítima. E a legítima dela? Reduzida a migalhas, graças às confissões que eu plantara em conversas gravadas, provando dissipação de bens. Os primos murmuraram. O primo Luís, que sempre invejara as vinhas, cruzou os braços. João, isto não cheira bem. O pai mal se mexia nos últimos meses. Eu os encarei, um por um. Perguntem a ele, se puderem. Ou melhor, ouçam isto. Toquei o play no telefone. A voz dela, rouca pelo sedativo, eu desviei o dinheiro, sim. Para proteger a família do teu pai infiel. Gritos. Lágrimas. A tia Maria desmaiou, fã na mão com um moleque de flamenco. A mãe caiu de joelhos novamente, implorando, família, por favor. Ele é o monstro aqui. Saí dali com as chaves da casa no bolso, o sol poente tingindo o canal de Aveiro de laranja como sangue diluído. No carro alugado, um Fiat antigo, cheirando a mar, dirigi de volta a Lisboa, o rádio tocando Amália Rodrigues, estrangeirado, sem norte. Eu ria. Norte. Meu norte era a solidão vingativa, o gosto amargo da liberdade. Mas a mente humana é um labirinto, e a minha não era exceção. Naquela noite, no meu apartamento, com o Tejo brilhando lá embaixo como uma serpente de prata, os fantasmas vieram. Sonhei com o pai jovem, rindo na praia de Mira, construindo castelos de areia que as ondas levavam. Filho, a vida é isso, constróis, e o mar leva. Mas tentas de novo. Acordei suando, o martelo imaginário na mão. Não era só vingança, era luto distorcido,
uma ferida que ela abrira e eu agora infeccionava. Dias viraram semanas. A mãe ligava incessantemente, voz entrecortada por soluços falsos. João, volta. Eu errei. Vende as vinhas, divide comigo. Eu bloqueava, mas salvava as mensagens, evidência para o futuro. Enquanto isso, sabotava de volta, sutil. Contratei um detetive em Porto, um ex-policial chamado Vasco, com cicatrizes de um assalto em Gaia. Descobre tudo sobre Isabel Ferreira. Amantes, dívidas, segredos. Ele voltou com um dossiê, cartas antigas de um amante em Coimbra, uma hipoteca escondida na casa de Aveiro, e o golpe de mestre, provas de que ela falsificara documentos para roubar a pensão do pai anos atrás. Eu usei isso. Enviou cópias anônimas para a família via correio registado, seladas com o brasão dos Ferreira. As tias ligaram, furiosas. João, é verdade. A tua mãe. Uma ladra. Investiguei, respondi. Eu só quero a verdade. A teia dela desfiava-se, fio por fio. Então, o contra-ataque dela veio. Uma manhã, ao abrir o correio, encontrei uma carta do banco, minha conta congelada por suspeita de fraude. Assinatura, Isabel Ferreira, como testemunha. Ela denunciara-me à polícia por desvio de fundos familiares. O detetive Vasco confirmou, ela usara contatos na junta de Aveiro para espalhar o boato. Meu mundo tremeu. No escritório, colegas cochichavam. João, ouvi que estás metido em problemas familiares. Perdi um contrato em Sintra, o cliente citando instabilidade. Fúria. Pura, primal. Dirigi a Aveiro à noite, o nevoeiro do rio envolvendo o carro como um sudário. Bati à porta dela, agora alugada, pois eu tomara a casa. Ela abriu, pálida, mas com um brilho vitorioso nos olhos. Sabia que virias, filho. Arrepende-te, e eu retiro a caixa. Entrei, o cheiro de mofo e sardinha frita sufocando o ar. Mãe, tu jogas sujo. Mas eu jogo melhor. Sentei-me na cozinha onde ela cozinhara as minhas refeições envenenadas de afeto tóxico. Lembras-te da noite em que me trancaste no sótão? Eu tinha 10 anos, e tu disseste que era para aprender a ser homem. Mas era para me quebrar, não era? Para que eu dependesse de ti. Ela riu, seco. Era amor, João. Amor duro, como o nosso povo precisa. Olha para o teu pai, fraco, traidor. Eu te fiz forte. Forte o suficiente para te destruir. Mostrei-lhe o dossiê de Vasco, as cartas, a hipoteca, o amante. Seus olhos arregalaram-se. Como? Eu sei tudo, mãe. Como tu sabias dos meus segredos. Ela tentou o drama, lágrimas, mãos no peito. Perdão, meu menino. Somos sangue do mesmo sangue. Mas eu vi a máscara cair. Sangue. Tu o derramaste primeiro. Saí deixando-a ali, sozinha com os fantasmas. De volta a Lisboa, contratei advogados, os melhores de Chiado. A queixa dela caiu por falta de provas, e a minha contra-ataque, processo por difamação e roubo. Ela perdeu a casa alugada, mudando-se para um quarto em uma pensão em Ilhavo, onde o mar rugia acusações. Mas o psicológico. Isso era o verdadeiro veneno. Eu via-a em sonhos, não como monstro, mas como uma mulher quebrada que fora, órfã em Coimbra, casando-se por necessidade, temendo o abandono. Eu fiz por ti, ela sussurrava nos meus pesadelos. Acordava com o coração apertado, questionando, era vingança ou masoquismo? Liguei para o terapeuta em Lisboa, um homem calmo chamado Dr. Almeida. João, a raiva é um espelho. O que vês nele? Uma criança ferida, admiti. Mas o espelho não quebrava. A família se dividiu. Alguns me apoiavam, o tio Ricardo, que me visitou com garrafas de vinho, ela merecia, rapaz. Mulheres como a tua mãe envenenam gerações. Outros, como a tia Maria, cortaram laços, tu destruíste tudo por orgulho. Orgulho português, pensei. O mesmo que nos leva a fados melancólicos e revoluções falhadas. Então, o clímax se aproximou. Recebi uma carta dela, não de súplica, mas de desafio, volta para Aveiro.
Uma reunião final. Traz a família, ou eu conto tudo ao mundo, o martelo que tu imaginaste no pai, as gravações falsas. Mentira, mas o suficiente para me atrair. Planejei o banquete final. Convidei-os novamente, desta vez para Aveiro, na casa que eu vendera, mas que o investidor permitira usar por uma noite, como ironia final. Uma reconciliação, anunciei no grupo. Pela memória do pai. Vieram relutantes, os rostos marcados pela traição recente. O primo Luís trouxe a esposa grávida, olhos baixos. A tia Maria recusou, mas enviou flores murchas. A mãe esperava na porta, vestida de branco como uma noiva enlutada, o cabelo solto pela primeira vez em décadas, grisalho e selvagem como as dunas de São Jacinto. O jantar era opulento, lampreia à bordaleza, enguias defumadas do Ria, vinhos do Dão envelhecidos que o pai guardara. Eu servia, anfitrião perfeito, mas o ar estava carregado como antes de uma tempestade no Atlântico. Ela sentou-se ao meu lado, mão no meu braço. Vês, João? Podemos ser uma família de novo. Toquei na dela, fria como mármore. Sim, mãe. Uma família honesta. A conversa fluiu, forçada. Histórias de infância, as festas de São João em Porto, onde o pai dançava ao som de concertinas. Mas ela guiava, sutil. João sempre foi especial. Lembram quando ele salvou o gato da talha? Herói. Mentira, eu o matara, por ciúme infantil. Os olhares se voltaram para mim, questionadores. Eu contra-ataquei, e tu, mãe? Lembras como salvavas as aparências, enquanto o pai sofria? Silêncio. Ela sorriu, afiado. Sofria. Ele merecia. Traidores merecem. O vinho ajudou. Após a sobremesa, ovos moles de Aveiro, doces como promessas vazias, propus o jogo. Uma roda de verdades. Cada um confessa um segredo. Risos nervosos. Comecei eu gravei as conversas da mãe para proteger o pai. Ofegos. Ela empalideceu, mas rebateu, e eu sei o teu, João. O dinheiro da herança. Não fui eu. Foste tu, anos atrás, para pagar a tua amante em Lisboa. Mentira pura, mas plantada para semear dúvida. O primo Luís assentiu, eu ouvi boatos. O veneno se espalhava. Senti o limite se aproximando, aquele abismo psicológico onde o homem se quebra ou renasce. Basta, disse, levantando-me. Mãe, tu queres sabotar-me até o fim. Mas ouçam todos, ela falsificou o testamento original do pai, para me excluir. Aqui está a prova. Mostrei o dossiê digital no tablet, scans das cartas, depoimentos de Vasco. Gritos. Ela negou, histérica, mentiras. Ele é o mentiroso. A família se ergueu, cadeiras caindo. O tio Ricardo agarrou o braço dela. Isabel, chega. Tu nos envergonhaste o suficiente. Ela se debateu, unhas arranhando. Família. Ele me rouba tudo. Mas o roubo era dela, de confiança, de anos. Na confusão, ela correu para a cozinha, agarrando uma garrafa de vinho quebrada. Morreremos juntos, João. Avançou, o vidro brilhante sob a luz. Eu não me movi. O primo Luís a deteve, torcendo o pulso. Louca. Ela caiu, soluçando, o sangue do corte misturando-se às lágrimas. Chamei a polícia, não por assassinato tentado, mas por perturbação. Enquanto a levavam, algemada, ela gritou, eu te amava, filho. Amava tanto que doía. Amor. A palavra ecoou na minha mente como um fado triste. Sozinho na casa vazia, sentei-me no chão, o cheiro de lampreia azedo no ar. O que eu ganhara? Herança. Sim. Mas a alma. Fragmentada como os azulejos partidos. Liguei para o Dr. Almeida às 2 da manhã. Eu a quebrei, doutor. Mas sinto-me vazio. Ele pausou. Vazio é o começo da cura, João. Ou do abismo. Dias depois, no Tribunal de Aveiro, o processo dela por fraude. Eu testemunhei, voz firme, ela sabotou minha vida desde criança. Este é o fim. O juiz,
um homem idoso de Viseu, sentenciou, prisão suspensa, mas restituição total. Ela saiu livre, mas quebrada, sem casa, sem família, vivendo de uma pensão mínima em um quarto úmido em Ilhavo. Eu voltei a Lisboa, mas a cidade parecia cinzenta. Caminhava pelo Chiado, pastéis de nata entocados na mão, pensando no limite humano. Quando dás o troco, tornas-te o monstro que odeias. Ou é libertação. Um amigo, Pedro, arquiteto como eu, notou: estás mudado, João. Mais afiado. Sim, respondi. Como uma espada forjada no inferno. Então, a carta final dela chegou. Não raiva, mas confissão. Eu via no teu pai o meu pai, que me abandonou. Tentei prendê-lo, prender-te. Engoli o veneno sozinha, filho. Perdoa, se puderes. Chorei pela primeira vez em anos, lágrimas salgadas como o sal de Aveiro. Perdoar. Talvez. Mas esquecer. Nunca. A vingança consumara-se, mas o preço era a humanidade. Eu reconstruí, devagar, doei parte das vinhas para uma fundação de órfãos em Coimbra, em nome do pai. A família se recompôs, frágil, mas real, jantares mensais em Lisboa, sem venenos. Mas à noite, o martelo ainda ecoava. O outono chegou a Lisboa como um manto de folhas douradas no rocio, mas para mim, era o crepúsculo de uma guerra que eu travara contra mim mesmo. Com a mãe exilada em Ilhavo, vivendo de chá fraco e memórias amargas, eu mergulhei no trabalho, projetos de restauração em Belém, onde os mosteiros guardavam segredos tão antigos quanto os meus. Mas o psicológico não perdoa pausas. Nas reuniões, minha mente vagava para o sótão de infância, poeira, teias, e o eco dos meus gritos abafados. Endurece, João, ela dizia pela porta. Endureci tanto que me tornei pedra. Uma noite, após um copo a mais de ginginha e uma tasca de madragoa, liguei para ela. Número bloqueado. Desbloqueei. Mãe. Silêncio, então a voz rouca, João. O que queres agora? Mais dor. Falar. De verdade. Ela riu, quebrada. Verdade. Tu a mataste. Marcamos um encontro, neutro, em uma pastelaria em Coimbra, meio caminho entre os nossos abismos. Cheguei cedo, o ar cheirando a massa folhada e café forte. Ela entrou devagar, encurvada, o casaco puído como as velas de um barco afundado. Sentou-se, olhos evitando os meus. Diz. Comecei, eu pensei que a vingança me curaria. Mas sinto-te em cada sombra. Ela assentiu, devagar. Eu sentia o mesmo pelo teu pai. Amor vira ódio quando preso. Contou-me então, pela primeira vez, a história real, o pai dela, pescador, afogado no rio quando ela tinha 8 anos. Eu jurei nunca perder ninguém. Mas prendi tanto que afoguei todos. As palavras dela eram facas, mas curativas. Eu sabotava porque temia. Tua independência em Lisboa. Era a minha morte. Chorei ali, entre pastéis, um homem de 38 anos desmoronando como um muro de Alfama. Perdão, mãe. Ela tocou minha mão, trêmula. E eu o teu, filho. Mas o veneno. Ele fica. Saímos dali mudados, frágil trégua. Visitei-a em Ilhavo, ajudando com as contas, não por pena, mas por redenção. A família soube, devagar, jantares tímidos, onde rimos de anedotas antigas sem veneno. O tio Ricardo brindou, às segundas chances, como o vinho que melhora com o tempo. Mas o drama não acaba com paz. Um mês depois, o dossiê de Vasco revelou mais. O amante dela, ainda vive em Coimbra, com cartas que pintavam-na não como vilã, mas vítima de um casamento vazio. Enfrentei-a, por que esconder? Ela confessou, vergonha. Portuguesas não traem, sofrem em silêncio. Abracei-a, sentindo o peso de gerações. Meu próprio limite. Estado em uma crise, um projeto em Sintra desabou, literal, um andaime falhou, ferindo um operário. Culpa minha. Parcial. No hospital, enquanto ele gemia, vi o rosto do pai, o crânio esmagado no sonho. Eu destruo o que toco, pensei. O doutor Almeida disse, não.
Reconstróis. A vingança foi o catalisador. Reconstruí, terapia semanal, doações ampliadas, até um livro, anónimo, sobre famílias envenenadas pelo amor. Vendeu bem em livrarias de Porto, leitores escrevendo, sinto-me visto. A mãe adoeceu então, pneumonia, o rio úmido traindo-a. No hospital de Aveiro, segurei sua mão. Não me deixes, João. Não deixo. Ela recuperou, devagar, mudando-se para um apartamento pequeno em Lisboa, perto de mim. Para recomeçar, disse. A família reuniu-se para o Natal em minha casa, luzes piscando no bairro alto como estrelas falsas. Brindamos com Porto, rindo de verdade. Mas no fundo, o veneno sussurrava, cuidado, ou engoles de novo. O ano novo trouxe neve rara a Lisboa, flocos leves no castelo de São Jorge, como confetes de um carnaval melancólico. Com a mãe instalada em um estúdio em Moraria, cercada de azulejos que eu escolhera, pensei que o ciclo se fechara. Mas o psicológico é traiçoeiro, feridas cicatrizam, mas coçam. Ela tentava, de verdade, cozinhava caldeiradas em noites de sexta, convidando primos hesitantes. Vês, João? Aprendi. Mas os olhares dela ainda vagavam, como se planeasse o próximo golpe, não maldade, mas hábito. Uma tarde, limpando papéis antigos, encontrei uma carta não enviada, dela para mim, datada de anos atrás. Filho, eu te sabotarei porque te amo demais para te perder. Engole isto, ou eu engulo sozinha. Arrepio. Mostrei ao Dr. Almeida, ela mudou. Mudança é processo, não evento. Então, o teste veio. O primo Luís, amargurado pela herança, espalhou boatos. João manipulou o testamento com áudio falso. A família duvidou novamente. A mãe, em pânico, defendeu-me publicamente, primeira vez. Não. Eu confessei tudo. Ele é inocente. O gesto a quebrou, chorou por dias, temendo perder-me de novo. Eu a consolei. Obrigado, mãe. Engoliste o veneno por mim. Rimos, amargo. Isso nos uniu, vítimas mútuas de um ciclo vicioso. Meu trabalho floresceu, um projeto em Óbidos, restaurando muralhas medievais. Como tu, disse Pedro. Reconstróis o quebrado. Mas internamente, o limite pressionava. Sonhos com o martelo voltavam, agora mirando-me. Autossabotagem, diagnosticou o terapeuta. Aprendi meditação no mosteiro dos Jerónimos, respiração como ondas do Tejo. A família se curou devagar, retiros em Sintra, onde contávamos verdades ao redor de fogueiras. A tia Maria voltou, perdoei, porque sangue é sangue. Brindes com ginja, fados cantados roucos. Mas o drama espreitava. A mãe encontrou o amante antigo, acidental, em uma feira em Coimbra. Ele, viúvo, propôs recomeço. E eu, perguntei. Tu és meu filho. Mas eu mereço vida. Apoiei, mas doeu, como se ela me sabotasse de novo, roubando o papel de vítima. Ela recusou, por mim. Não, aprendi que amor preso envenena. Orgulho português, sofremos nobremente. Eu namorei então, Ana, uma pintora de Alfama, olhos como o dor ao pôr do sol. Conta-me tua história, pediu. Contei tudo, cru. Ela ficou, vingança te forjou, mas amor te refina. Juntos, viajamos a Aveiro, espalhando cinzas do pai no ria. A mãe veio, mão na minha. Paz, sussurrou. Mas o vento levou as cinzas, como memórias. O limite. Eu ultrapassei uma crise, Ana engravidou, pânico de paternidade, de repetir ciclos. Serei como ela. Confessei à mãe. Não. Tu quebraste o ciclo. Nasceu o miúdo, Miguel, em um hospital de Lisboa, choro como sino de vitória. A família celebrou, completa. Mas o veneno? Uma gota sempre resta. Primavera em Portugal é renascimento, amendoeiras em flor no Alentejo, mas para nós, era teste final. Com Miguel nos braços, eu via o futuro, não como prisão, mas possibilidade. A mãe, avó relutante, segurava-o com mãos trêmulas. Ele tem os teus olhos, João. Cuidado para não os apagar. Rimos, mas a verdade cortava.
o passado atacou uma última vez. O amante dela reapareceu, cartas chegando ao meu apartamento. Isabel, volta para mim. Ela hesitou, olhos distantes. E se eu for? Deixaria-te de novo. Vai, mãe. Vive. Mas internamente, o velho pavor, sabotagem. Ela foi, um fim de semana em Coimbra. Voltou mudada, foi doce, mas vazio. Prefiro o veneno nosso, porque é real. Abracei-a, redenção. Meu livro saiu, Veneno Familiar, best-seller em feiras de livro de Lisboa. Entrevistas, como perdoar. Engolindo juntos. A mãe leu, chorou, escreveste-me como monstro. Não. Humana. A família, agora forte, casamentos em Évora, batizados em Porto. O tio Ricardo, sóbrio, brindou, ao fim do veneno. Mas o psicológico profundo, em noites quietas, com Miguel dormindo, eu questionava. Vingança valera. Sim, libertou-nos. O limite humano. É elástico, estica, mas não rompe se amas. Hoje, caminhamos no Tejo, eu, Ana, Miguel, mãe. Sol pleno, como o póster da vida. Obrigado, digo a ela. Por tudo. Ela sorri, genuíno, engoli sozinha, filho. Mas valeu. E assim, o drama acaba, não em explosão, mas em sussurro. Família, envenenada e curada, como Portugal, resiliente, melancólica, eterna.